não tenho a menor ideia do que é isso no céu, movendo-se muito lentamente para o sudeste de mim, e não mudou de posição, além de uma ligeira elevação. Filmei em 22 de abril de 2023, às 19 horas.
Não conseguimos maiores informações ou nenhum detalhe desse avistamento em Tampa Bay, Flórida.